Oi pessoal, bem-vindos mais uma vez aqui no canal. O vídeo de hoje vai ser um vídeo de motivação total para vocês, para poder começar a semana com a casinha assim limpinha e bem cheirosa. Quem que não gosta de casa cheirosa? Então, pessoal, nesse vídeo aqui eu vou estar partilhando com vocês a limpeza que eu fiz no meu quarto. E o que eu queria dizer é que eu ainda não acabei de tirar a decoração do quarto. Essas luzes sempre ficam mais tempo no meu quarto depois do Natal, e nos quadros estou a ver quais são as fotos que eu vou pôr lá dentro. Então, mas de resto eu já tirei a maioria das coisas da decoração do Natal que estava no quarto. Então, se você é novo por aqui, seja bem-vindo. Meu nome é Ju, faço vídeos aqui a partir da Holanda, sou mãe de dois e também trabalho fora como assistente médica e faço vídeos de faxina, receitas e tudo que tem a ver assim com vida de mãe. Se você gosta desse tipo de vídeo, considere se inscrever aqui no canal para dar um apoio aqui e para me motivar também, tá? Então, para aqueles que estão sempre a voltar, muito obrigado pelo vosso suporte e Deus abençoe a todos vocês. Pessoal, nesse dia eu limpei o meu quarto, fiz uma limpeza assim um bocadinho mais pesada. Nem puxei mesmo tudo assim nos cantos para poder limpar até aqueles lugares que não conseguimos limpar todos os dias. E na sala, os meninos fizeram lá um pequeno desastre, né? Então eu só vou arrumar mesmo, não é uma limpeza assim pesada mesmo, só uma arrumação que eu vou fazer na sala. Então eu vou deixar a música rolar, espero que vocês gostem do vídeo. E sempre que aparecer alguma coisa aqui que eu achar que devo dar uma certa explicação para vocês, eu vou passar aqui para dar a explicação, tá? De tempo em tempo eu viro
os colchões, né? A parte dos pés vai para a cabeça, a parte da cabeça vai para cima, porque eu li em algum lugar que isso, há um bom tempo já atrás, tá? Que eu li isso, que isso ajuda a conservar melhor o colchão. Então eu faço sempre isso. Então, aqui eu estou a mostrar para vocês uma misturinha que eu fiz de óleos essenciais, 40 gotinhas, acho que mais ou menos 125 ml d'água e 2 colheres de álcool que eu misturo para fazer essa mistura aí, mas podes duplicar também a quantidade dos ingredientes, né? E é um cheirinho muito bom. Quando eu perfumei o quarto, ouvi o marido aqui: que cheirinho é esse? Então, ele estava na sala. Então, é muito bom. E o quarto, a casa fica cheirada muito bem durante horas e horas, tá? Então, é super fácil de se fazer. Por isso que eu não mostrei aqui no vídeo.
Depois de fazer o quarto, eu desci para ir arrumar a sala, porque as crianças fizeram uma bagunça grande aí com os brinquedos. E também tinha que arrumar algumas loucinhas do almoço. E aqui nós almoçamos pão, tá, pessoal? Então, é isso que eu vou fazer agora.
E eu queria muito dar um shout-out para algumas meninas aqui no do canal que estão sempre aqui presente comigo, estão sempre a apoiar. Não que as outras pessoas não apoiam, apoiam também, mas só que não dá para citar vocês todos num vídeo. Eu vou tentar, de tempo em tempo, pegar alguns nomes e mandar um abraço, assim, virtual para vocês. Então, eu queria começar pela Juliana Cássia, acho que é assim que se diz, um beijo bem grande. E também para Adriana, é o Tânia, que ela tá sempre aqui, Adriana, fofa, muito obrigada. Queria mandar também um beijo para Sirlene e um beijo para Dona Vera Lúcia Martins, tá? Então, para hoje são essas pessoas que eu queria dar um abraço virtual bem grande. E pela próxima, vou citar outros nomes. Então, obrigada a todos vocês pelo vosso suporte. E se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever. E espero que o vídeo tenha motivado vocês a arrumarem as vossas casas para começarem a semana com uma casinha assim super limpa e organizada. Então, que esta semana seja uma semana super abençoada para todos vocês. Um beijo bem grande de mim e a minha família para todos vocês. Tchau! E até a próxima!